Okay. So when we were just doing a sound check. I saw your question there, Patsy. Fuzzy check the audio. Okay, and now we're all back together. I'm sorry. Oh, no, no worry. So maybe you said you couldn't hear Haitian Creole, though? Well, someone in the room said they heard the Haitian Creole, but I think Patsy messaged that it wasn't working. Oh, okay. Should we try again with the pop-out box and maybe retype Patsy's name? Okay. Mm-hmm. Thank you. It shows Patsy here as the Haitian Creole interpreter, but yeah. So should I start it? I think so. Okay. Martha, can you give me just a thumbs up if I should join the English channel? Yeah. Martha, vou pôr em flance um devi entrar no canal de inglês. Ok. Nunca se está conseguindo escutar nenhum de que as intérpretes, então tá, chama se da funciona, né? Então, consegui ou chamar algum de que os membros e quadros se entra. Consoante eu estava atenta, eu pode alterar os nomes e os sobrenomes, por favor, na chat. Ou eu pode só pôr os nomes e os pronomes. Então, pedi desculpa, Samora, se você tem problemas de áudio. Ainda não tem que preparar um curso ali. Você vem coloca aquele sinal e depois você avisa quando quem deve começa. Tu alguém te consegue hoje em slide? Sim. Obrigada. Vem que você te consegue hoje em ponto de conversa. Vou mandar para o e-mail. Nunca você te consegue pôr nem a ecrã. Minha criança está fazendo coisa estranha outra vez.
Okay. I don't know if anyone else can hear me, so I don't know. I think if you unmute the original audio, then you can hear the English. I think the Haitian Creole, it's working now. Acaba de entrar na sala de Zoom de reunião de Conselho de Justiça Ambiental. Que reunião ali também ter disponível, tudo, línguas, interpretado. Transcrição. E também língua gestual. Sim, eu escrevi. Tem acesso à versão de slides traduzida e disponível para o website que está na tela e em estática que é a versão traduzida. Boa tarde. Bem-vindo para a terceira reunião do Conselho de Justiça Ambiental. Também chamado para acrônimo EEA. A mim é Rishi Reddy, presidente de conselho. Naquela reunião hoje via Zoom, todos os membros de quadro de conselho, adicionando a minha pessoa, não tem que o diretor P.E.J., juntamente com a coordenação, Valerie Cardoso, que está coordenando todas as funções de reunião e também chamada função de Q&A, questões e respostas, também expõe hoje na tela, todas que está intérprete de seis línguas que não está disponível, e também linguagem gestual. Expõe fazer comentário na questão de deliberação de conselho. Próximo slide, por favor. Sim, comum que ali é uma reunião complicada de fazer no sete, tem sete canais simultâneos de interpretação, gosto de também tomar alguns minutos para não poder revisar a agenda e introdução que a reunião está a ser gravada e depois está a ser revisada e está a ser postada no website de Conselho de Justiça Ambiental. Aquela website aparece no chat. Avisa o pessoal de chat, que está no chat, mas, por favor, limita para utilizar a função de chat para fazer comentários relacionados com a reunião. Aquela apresentação ali está disponível com intérpretes em espanhol, português, mandarim, crioulo de Haiti, vietnamese, crioulo cavariano e linguagem gestual. Pire, membros do conselho, por favor, fale devagar, senão o intérprete, se cada um consegue, acompanha.
Todo participante deve selecionar canal no fundo da tela, mesmo que você crie hoje a apresentação em inglês. Se não, os membros cada consegue escutar a interpretação. Então, lembra-me que a versão traduzida de que slide de apresentação está disponível no link de website do Conselho de Justiça Ambiental. Então, para os membros do público que salva ou guarda qualquer comentário público para fim de apresentação, nós podemos também utilizar aquele caixa de Q&A, ou questões e perguntas, para incluir as questões. Por favor, nós podemos inserir na caixa de Q&A, onde podemos responder para Deputy Cardoso depois da reunião. Aqui está a agenda para hoje. Também ser honesto, tem boa chance que no Caribe consiga realizar tudo o que, é que está na agenda hoje, especialmente se não tem um conversa de robusto com membros de EEA e Environmental Justice Task Force. Mesmo se não tem algum problema durante que esse tópico, se o pessoal quer fazer algum ênfase. Próximo slide, por favor. Ali não tem uma lista de que os membros do conselho, onde pede cada membro do conselho para se identificar no Zoom e para expor seus nomes e pronomes se está confortável. Uma lista completa de membros do conselho está disponível no website onde você pode encontrar fotografias e biografia de membros. O endereço do website está no chat. Não também utiliza as regras de Roberts para conduzir aquela reunião. Que as regras, como lembrete, para cada decisão formal, cada membro deve enviar aquela moção. Não também discute. Não deve votar consoante nos escuta os nomes de ser chamado e as votação de ser gravado e mestre votação para por e passa. Um também anuncia que os participantes Galila Barnett, Flávia Bustali, Madeline Fraser Cook, Melissa Hardin Ferretti, Cheryl Tony Harry, Caroline Hahn, Namita Kapoor, Lydia Lowe, Marco Saluna, Peter Matway, Patricia Spence e Ari Zoran. Está ali. Ok, está gravado, já não consegui chegar no todo o fórum, não pode avançar. Que as minutas de reunião de 15 de setembro está sendo enviado via e-mail para membros, assim para eles podem ter tempo para avisar, tá, gosta de ter feedback. E se tem alguma resolução ou correção que eles querem adicionar nesse momento ali, não? Se não, gostaria de abrir chão para a moção para adotar aquela moção. A mim, Melissa Ferretti, se outro, alguém então, Piri, desculpa, eu tenho que vir fazer chamada novamente para votação de
Membros presente. Marilyn Fraser Cook, novamente, por favor. Sim. Melissa Frete, por favor, sim. Cheryl Holly, sim. Caroline Hahn, sim. Lydia Lowe, sim. Marcos Luna, sim. Peter Mathey, sim. E Ari Zoran. Yes, sim. Ok, então a chamando tem anonimata. Aceitação, dicas, minuta, resolução de minuta, muito obrigado. Alguns anunciamentos que eu tenho. Que o primeiro e mais importante é que IEA e IAJ departamentos têm novo membro de funcionários. Também junta conosco como diretor na coordenação. E Carly, boa tarde, gostaria de fazer a introdução? É uma honra estar naquele fórum com todo alguém hoje para dar um background sobre mim. Eu trabalho na Public Utilities. Eu estava envolvido nos seus projetos de ambiente, algum daqueles o projeto inclui agências de estratégias. Trabalha como task force member e contacta a agência. Foi um dos membros de equipa líder para nossa equipa de justiça ambiental e também permite programa para 2 anos e meio e a colega anterior. Scott Siegel, te pido desculpa, que é oficial de audiência, está bem presente para nós dentro de momentos sobre seu grandes iniciativas de departamento de utilidades que está fazendo nos últimos anos. Na minha nova função como deputy na coordenação externa, tem uma análise compreensiva de definição de justiça ambiental na população, também tem grande impacto no trabalho, em termos de identificar partes interessadas e também conduz outreach para comunidades. Incrível, obrigado por aquele trabalho importante que você faz, com sua antenota continua de impura justiça ambiental para frente, é um prazer com o senhor Sturo. De novo, por favor, Richie. Obrigada. Obrigada, Caroline. Não tenho um prazer enorme de estar ali conosco. Ela entra ontem no conselho, então é um grande prazer para nós. Hoje nós estamos a fazer reunião sobre Environmental Justice Task Force. Nos últimos 2 anos, tem sido desenvolvido estratégias de IEA Secretariat. A estratégia é que as últimas etapas de revisão deve estar disponível em breve. IEA também pede comentário público como estratégia. Tem um período comum dentro de 8 semanas. Por favor, me procure para lançamento de estratégia nas próximas semanas. Não está fazendo aquele que não está conseguindo para facilitar reuniões na grande estrutura e, por causa disso, não está cancelando a próxima reunião na do 12 de outubro, que estava marcado para 6 horas da tarde. Próximo reunião está fica marcado para 27 de outubro e aquele horário está ser 6 horas para 8 horas. De noite, no 27 de outubro. Antônio, por favor, nos relembre de que alteração. Próximo item na agenda é a introdução para a IEA.
Ainda bem, Piri, intérpretes, desliga essas câmeras, por favor. Tudo alguém certo? E para membros de EJ Task Force, desliga essas câmeras. Obrigada. Task Force foi juntado no 2020 na EJ Office. E tem 21 membros, cada um representa um de que 6 agências ou grandes programas que é representante e que é o primário ponto de contato internamente e externamente para aquele outreach de informação no CREA, para dar conselho, muito rápido revisão desses trabalhos, para os por entender, more que definição de EJ Population, que é a população da afeta secretário de EEA, em adição para esforços de comunicação. Task Force de Justiça Ambiental tem feito todos os esforços que é junta. Também Choma, que é a pessoa que pode identificar banhos, onde espera banhos da considera que é indivíduo para ser recursos de conhecimento, consoante no avança com nosso trabalho. Depois de que a breve introdução, nos vem escuta de 6 membros de Task Force que conseguem grande nível de revisão e trabalho. Vel, se você conseguir remover o slide, não também conseguir hoje, que é membro de Task Force, consoante, não chama seus nomes. Coisa que também faz, também chama que as agências e pessoal por entra com essas informações. Primeiro, não chama Departamento de Massachusetts e Recursos de... Olá, boa tarde. Meu nome é Rebecca Davidson, é gerente de estratégicas no Departamento de Agricultura e conhecimento da inclui justiça ambiental, que avança com prioridades no Departamento de Recursos de Agricultura e tem vontade de partilhar seu conhecimento durante aquela apresentação. Dentro de minutos, ou em breve, obrigada. A partir do Departamento de Conservação e Recreação, não tem alguém ali? Olá, tudo alguém? Meu nome é Jorge Ayub. A mim é... No Departamento de Conservação e Recreação, da ajuda DCR, na proteção de recursos naturais, ao entorno de Massachusetts, também trabalha em projetos de resiliência ambiental para ajudar, facilitar projetos na também comunidades de cor em torno de Massachusetts. Departamento de... Meu nome é Denise Simpson, de Departamento de Proteção Ambiental, minha função, né? DEP é para garantir que todos os funcionários têm acesso e recursos para garantir que se cumpre com políticas de EJ e também meio Departamento de Proteção e gerente. Estou feliz de estar ali com vocês hoje. Departamento de Recursos de Energia, agora, por favor. Olá a todo alguém, meu nome é Danilo Morales. Trabalho com o Departamento de Energia e Eficiência de Energia. A maior parte do meu trabalho é foca mais especificamente no norte. Principal foco de trabalho é depois de que explosão de gás na Colômbia,
Departamento de Energia assina um acordo. Nos próximos anos, nós também implementa diferentes tipos de eficiência de energia, eletrificação e tecnologias de energia verde e implementação, onde que as pessoas que foi impactado pela explosão na Colômbia, maior foco de trabalho dela, e também nas áreas de conhecimento e equidade de energia, justiça ambiental e alguns multicultural geral. Não está contente nesta lei, se nos tem alguma pergunta, nos que hesita na contacta. Obrigada, um certo job em departamento de Fishing Game, por favor, Jimmy, se pode, no job se não está conseguindo escutar. Alô, Mariquinho está, meu nome é Jim Rossignol. Está com o departamento de Fish Marines. Departamento desde 1999. É biologista marinha. Jimmy, não sei se tem problemas na conseguir escutar, quer saber se vai conseguir resolver. Não bem tenta regressa. Então, bem, chama Departamento de Utilidades Públicas. Olá, meu nome é Scott Siegel. A mim é oficial de audiência na DPU. Trabalha no Departamento Público de Acesso. Também trabalha no Desenvolvimento de Estratégias no Departamento. Não tem alguém também de Siding Board de Instituições de Energia. A mim é analista juntamente com Siding Board. No nosso trabalho é trabalho na Siding e Infraestrutura da Commonwealth. Começa a descargo bem recentemente, mas está disponível para qualquer pergunta. Alô, tudo alguém? Meu nome é Dominique Palavan e a mim presta assistência no Departamento de Justiça de EEA junto com dados espacial e análise espacial. Boa tarde, meu nome é Tori Kim. Estou com o Departamento Executivo. A CREFLA Environmental Justice Policy Act. Nós trabalhamos em projetos públicos e privados que está impacta. E um também fala sobre aquela, para mais detalhes sobre iniciativas de justiça ambiental. Nós estamos contentes nesta luz. Oficial técnico de assistência, muito. Boa tarde, meu nome é Carrie South Portas. A mim é especialista de saúde e toxicologista. Trabalho na assistência pública. O acrônimo é OTA. OTA oferece
confidencial e gratuito assistência técnica no Massachusetts que usa químicos que é coberto para ato de redução. O TIEIDA funciona como lead na estratégia ambiental, na segurança de alteração climática e resiliência. Muito obrigada. Olá a todos, alguém. Meu nome é Karen Petrick. A mim é especialista de adaptação e original coordenadora de programa na Hilltowns e também equidade e assistência de coordenadora para nosso programa. Rishi deve estar com problemas no total mais de um segundo, não está bem, continua até a gente conseguir entrar. Um pouco continua. Agora não está bem, escuta. Fica seis. Task Force e Mori que tem impactado seus trabalhos. Muito obrigada, minha nome é Tori Kim. Muitas vezes é referido como MEPA, é mais fácil de pronunciar do que o nome inteiro. Te serve também na Task Force como diretora. Só para dar um breve overview de coisa que nosso departamento está fazendo. Nossa missão primária é para conduzir a revisão de impacto ambiental de um grande gama de projetos público e privado. Então, os projetos podem incluir desenvolvimentos de imobiliário, como desenvolvimento de infraestrutura. Em termos de nossas iniciativas, projetos também da fase possível para evitar impactos é um componente grande de nos procedimentos, por modo que esse projeto providenciando um revisão de iniciativas, ali tem um slide que te oferece aquele overview, que a primeira iniciativa e implementa diretivas de legislação de clima de 2021, que foi passar o último ano, e que a componente-chave ali é que te requer relatórios de impacto ambiental dos projetos propostos. Perto de população de EJ, de passo de estatuto, ele tapir processo de revisão ambiental, mas alongado, que é o procedimento básico é para projetos de nosso departamento, que está passando no período comum, e depois para ser preparado o relatório de impacto para revisão pública e processo de comentário. O processo é requisitado para projetos auto-iniciativa e para manter lista de organização baseada na comunidade e tribos ou organizações indígenas a propósito para facilitar a revisão de projetos de envolvimento público.
Que a lista é utilizada nos componentes de projeto para conduzir engajamento público e atividades em torno de bairros. Último ano, no lança regulamentos, também a orientação de engajamento, análise de grande impacto de população EJ, e também nos trabalha para desenvolver treinamento e comunidades de EJ para melhorar operação interna e serviços de língua que o departamento pode oferecer. Em termos de marca, definição de população impacta nosso trabalho e tem impacto na marca que ela statutoria te implementa, dependendo di come che popolazione è definita, e te direttamente affetta mori che progetto se periodo per tenere il processo di revisione mas allungato che un fala menziona. Progetto localizzato perto di che sbairo tem que passar para aquele processo de revisão mais abrangente, mas se for excluído de que os bairros está sujeito a que os mesmos requisitos. Algumas formas de definição de população EJ tem impacto no trabalho de MEPA, determina nível de revisão de MEPA requerido para grande variedade de projetos privados e públicos. E tem forma que esse tipo de engajamento comunitário, que as estratégias de engajamento comunitário, que pode ser apropriado dependendo de natureza de projetos e seus impactos e te afeta a natureza de serviços de língua providenciado durante a revisão de projeto. Vamos estar ali para qualquer pergunta, também passa a palavra. Obrigada, Tori. Muito boa tarde a todos. Alguém creba da revisão de iniciativas ambientais que estão acontecendo no Departamento Agricultural. Departamento de Recursos Agricultural, MDAR, que são cinco grandes iniciativas para melhorar acesso à língua. Tem pedidos interno e externo de interpretação e tradução completa e também, nesse momento, sacou em processo requisitos externos de interpretação e tradução. Constante nota começa nosso trabalho em direção a esse objetivo, não nota mais que esse esforço de justiça ambiental de ser mais bem sucedido se tem implementação e coordenação mais consistente, então forma task force dentro do Departamento de Agricultura, que significa cada semana, consoante o estudo sabe que ali é grande esforço a longo prazo, te reconhece, mas tem coisa para fazer em direção à justiça ambiental. Mas nós com orgulho onde que nos está bem, e nós também partilhamos cinco top iniciativas consoante apropriada. Nossa primeira iniciativa está foca na melhor acesso à língua. Nós tem completo processo para nossa staff interno para fazer tradução e interpretação para pedidos. Nós estamos no processo de lança tradução e interpretação de pedidos externo para os constituintes, mas pode utilizar que ali é esforço que está em processo. Constante Toia menciona também nos é ativo no envolvimento consentido para organizações, para outreach
Infelizmente, felizmente, não tem teu relacionamentos com organizações e não se aprende com isso, mas não tem que ter melhor comunicação e conseguir identificar para ter outreach e engajamento. Para disseminar informação, de grants de MDIR e programas que te apoia justiça ambiental na bairros, não te entende equidade e aumenta a consciência de serviços, para que ao fim você te constrói um panfleto que te significa grupos de comunidade, treinamento com base na web, única forma que não pode melhorar acesso ao nosso programa é ter educação virtual. Não tem treinado os funcionários de consoante webinars e providencia apoio na, baseado na web. Finalmente, não tem contratado internos de justiça ambiental que pode ajudar-nos a completar o seu objetivo. Alguma dicas forma de definição de população que impacta o trabalho nas suas agências? Definição de população da parte de todas as agências não te encoraja aplicantes, mas fala sobre esse projeto, modo que esta ajuda justiça ambiental na Commonwealth. Definição é também referenciado na justiça ambiental, naquele revisador de mapa, ou visualizador de mapa, é referenciado aquele EJ Map Viewer, que está a fazer referência à definição de população. Finalmente, nossa agência quer utilizar a definição atual de população de justiça ambiental para identificar as áreas de foco para acesso de comida, as áreas de engajamento e outros programas de agências. Muito obrigado por nos receber hoje e também passo a palavra para Danine Sintin, com a proteção de departamento. Muito obrigada, Rebeca. Obrigada em nome de Danine Simpson e a mim é oficial no Departamento de Proteção Ambiental, que é uma agência overseas que está providencia saúde, segurança, welfare para o nosso povo. É de tarde, também oferece um reviso de que as iniciativas de departamento, que é primeiro é estratégia e chata, é um requisito de justiça e ordem executiva, que a estratégia é um documento baseado na nossa missão que está demonstra modo que não tem integra justiça ambiental na todo o nosso trabalho e te inclui, contrata comunicação externa, acesso à língua, treinamento, grandes oportunidades, impacto de análise de impacto. Uma das nossas iniciativas é plano de envolvimento, que ali é um documento interno para providenciar orientação para funcionários na memória que expõe, desenvolve e engaja com a população de EJ, com ação e atividades. É mais do que simplesmente traduz documentos. Envolvimento público é uma colaboração entre MAS, EDP e comunidades, que ali é uma oportunidade para comunidades que pode ter um impacto. Próximo é análise de impacto,
que é requisito de common law, né, cria políticas de clima na Massachusetts para desenvolver uma análise cumulativa. Bureau of Air and Waste para pôr input e feedback sobre análise de impacto cumulativo que te inclui identifica análise de impacto cumulativo próximo te fala sobre Senior Equity Team equipa de equidade senior que foi lançado na memória de George Floyd e Breonna Taylor para falar sobre exclusão de equidade. Identifica formas na agência que não podem ser mais inclusivo e acessível internamente e externamente. Próxima iniciativa, como também fala, é a justiça ambiental na página de recursos que um desenvolve com ferramentas. A página está consiste no desenvolvimento de planos, links para EJ+, acesso a recursos de língua, justiça ambiental, equipa de justiça. Tem mais recursos que nos desenvolve. Algumas formas de definição de população EJ de impacto MassDEP, trabalho de MassDEP. Tudo funcionários de MassDEP tem que ter consciência de população de EJ de 2021 e que esta procede apropriadamente. Engajamento de comunidade, envolvimento de público, serviços de introdução, quando apropriado, etc. E também garante uma MassDEP se procura consoante lentes de EJ quando se conduz atividades e ação de agência-chave e engaja a população de EJ. Obrigada pelo tempo. Muito bem, passo a palavra. Obrigada, Danine. Mais um beijinho na minha Scott Siegel, Lico, Departamento de Utilidades Públicas. E segurança de pipelines de gás natural, empresas de mudança de reboque, transporte, tem que as iniciativas aberto um inquérito para examinar aumentos de procedimento para nos nota público, para nos requisito de anunciamento público para aumentar consciência e participação no departamento estabelece uma equipa EJ e pontos de contato de EJ direcionado direciona distribuição empresas de distribuição para procura acesso a serviços de língua para tradução de anúncios e interpretação simultânea na audiências e alguns casos. Tem mais linguagem plano na nossa declaração. Contratado com acesso à língua, que é serviço providenciado para providência e interpretação. Serviços para chamadas que tá entra de falantes limitados em inglês, que é membros de público. 2022, na fase mesa redonda, com intérpretes
presente para providenciar interpretação simultânea nas seis línguas, que é esse procedimento ainda que foi determinado na adição, não tem feito esforços para justiça ambiental estabelecer uma equipa de justiça como ponto de contato para desenvolver empresas de distribuição de gás, para ter interpretação e tradução. Carlin, você tem alguma coisa que você quer adicionar? Obrigada, Scott. Eu também fazer um comentário rápido em conexão com o último iniciativa em relação às vendors. Eu gosto de apontar uma inward com face a iniciativas que é crucial e na um short time frame de tem que é serviço de vendor no lugar. Então, utiliza funcionários competentes em outras línguas, clientes, da começa a submeter comentários positivos para agências da aceita melhoramento, então quando não está quebra algum de que as barreira linguística, não está conseguir fazer uma troca mais produtiva entre clientes e funcionários, então consoante no trabalho para alcançar princípios de justiça mental, um grefla, mas essencialmente deve relembrar, mas utiliza linguagem que pode ser enfatizada o suficiente e reduz barreiras de língua da providência, tradução efetiva e interpretação, ou realmente vital para que esse esforço de acesso e engajamento, desculpa, um creva só fazer aquela declaração. Obrigada, Scott. De volta, Pablo. Obrigada, Caroline. Vá ao próximo slide, por favor. Adicionando o nosso esforço para aumentar a nossa abrangência nos últimos anos, Departamento de recursos públicos, engajamento de comunidade com distribuição de empresas ou fornecedores competitivos, engajamento de TPU com ratepayers sobre procedimentos de departamento e audiências públicas, na casos que têm impacto de mais de uma municipalidade ou município, aprovar propósitos para providenciar financiamento adicional, propósitos ou propostas de mitigação, departamento que regula no processo de estabelecer programa de emitir gás quando minimiza impacto de programa na comunidades de rendimento baixo, que ali é uma única forma aplicada para providenciar no chance de fala hoje, no da com vontade e feliz, né, continua a trabalhar na problemas de justiça ambiental próximo Beverly Craig com Energy Center. Obrigada, Scott. Oi, tudo alguém? Meu nome é Chay Liu e a minha trabalha no Centro de Energia Limpa, também chamado como MCCC. Não tem regulamentos de políticas na fase grande. O objetivo é conseguir para Massachusetts atingir seus objetivos de energia verde e também algumas iniciativas. Obrigada, Jayden. Também fala sobre
5 dicas áreas de nosso programa nos últimos anos e um programa que tem se implementado nos últimos 10 anos que foi modificado. Ele é um programa de grant para ajuda organizações na aumenta acesso de transportação na população. Até agora, aquele programa tem providenciado 5 milhões de dólares em 10 diferentes projetos. Que o programa de empoderamento é um programa para ajuda organizações baseadas na comunidade para encontrar formas de acesso, eficiência de energia e energia verde previamente nas populações que pouco servem no estado e tem duas diferentes organizações e tem seu coisas para aprender no último, naquele grupo nesse momento. Mas sim, no último ano começa a providenciar para as minorias que ali é para organizações que podem ajudar minorias têm propriedade de negócios e alcança conhecimento para expandir eficiência e oportunidades, como por exemplo contratantes elétricos aprendem o conhecimento para poder, sabe, trabalhar na infraestrutura elétrica ou empresas conseguem alcançar mais conhecimento na instalação de heat pump, que é todo esforço coletivo ajuda minorias, empresas que é proprietária de minorias no estado, recentemente tem tido financiamento no Workforce Training, que assim é focado na alcança justiça ambiental, treinamento para trabalhos que se expande. Então, encoraja a organização que está interessada naquele, mas observa que o financiamento de planeamento no montante de 50 mil dólares para assistir organizações na encontra formação no estado, que as oportunidades da próxima ronda de que ele também começa naquele dezembro e finalmente um programa de 10 anos, energia verde, que também demora 10 anos. Aquele programa tem sempre rastreado inscrição de universitária e programas de jovem que está disponível para comunidades e não gosta de jovem mais universitária naquele programa. Nos últimos 2 anos, não contrata recrutantes para recrutar para que esse trabalho para ajudar consiga apoio e ser colocado. Só para falar sobre especificamente nas iniciativas de EJ, para todo alguém sabe, more que nota trabalha nas missões no geral, nos pode jovem valores, more que nota pensa sobre que objetivo é duas formas principal de distribuição de energia verde a nível de benefícios de saúde e financeiro.
Despira, mas eu sabe já forma de fazer que ali algumas estratégias também na alcança que é o objetivo. Um deles é bastante claro, a modo que nos altera e considera nossa práticas e programas de alcance que é o objetivo, alguns programas especificamente desenhados para justiça, para a população de justiça ambiental e também alguns outros programas modo que nos prioritiza, modo que nos acessa e financia e elimina qualquer match requirement. População de EJ deve pensar ou prioritizar no financiamento outra grande coisa e fala sobre junta com outras partes interessadas, organização modo que expor e engaja na energia limpa e tudo que no faz é tenta ser estratégico na outreach para expor e vai para outras pessoas. Eu tenho feito mais e mais de que para empoderar e pensa na construção de capacidade e oferece na seu programas de construção de capacidade e oportunidades. Ainda tem Carrie Ann que quer falar sobre MPP e nisso começa a perder Jenkins no começo 5 minutos mais tarde e nos e já é 1 hora. Se o pessoal pode ficar 5 ou 10 minutos, mas se alguém tem oportunidade, se pergunta o pessoal de Task Force, não crê, permite aquela oportunidade, nunca crê interromper, mas o que tem problema, já termina. Olá, tudo alguém? Meu nome é Karen Patrick. E a minha é original coordenadora de programa de preparação e vulnerabilidade. É um prazer falar com vocês hoje de MPP Team. Nosso programa é uma adaptação de municípios que fica no Departamento de Energia e Assuntos Ambientais. Nos oferece financiamento de advogados de comunidade para identificar a vulnerabilidade de clima e desenvolver ações potenciais para adaptar para que as vulnerabilidade, onde que as comunidades completa aquele processo para financiamento de ação de 25 mil para 3 milhões para projetos e 5 milhões para projetos iniciais. Financiamento de ação inclui implementação de projetos na fase de implementação nos programas objetivo de em direção à justiça ambiental. Nosso programa te promove e te financia modelo para ajuda facilita entre municípios e comunidades que têm sido historicamente excluídos de municípios, onde não se trabalha com vendedores, não tem trabalhado com o conselho, colabora com comunidades no processo essencial, também não tem um kit de ferramenta para comunidades na COSEC e adaptação da PERS. Tem diferentes formas que nosso programa tem desafios nas comunidades. Quem que está entrando
População qualifica como que quer dizer uma comunidade estruta vive no mesmo espaço, tem suas identidades que, enquanto esquece na definição de IJ para propósitos de adaptação de clima, também deve ser centrado. Eu trabalho com o Office, Departamento de IJ e a vulnerabilidade de populações e definição para oferecer comunidades outra perspectiva quando se pensa na vulnerabilidade, mas é, grupos de IJ é sempre prioritizado. Determina ou se esmeste considera perguntas para more que algum de comunidade de EJ participa ali no passado ou teve algum e cos'è que não pode fazer sobre aquilo. Não sabe que não passa seu informação no Conselho de EJ e também nos acima de 5 minutos, mas foi um privilégio para conseguir tudo alguém de Task Force ali hoje. Então, agradeço, senhores, para estar ali. Não queria abrir alguns minutos para o pessoal de Conselho se inscrever, fazer pergunta ou se tem alguma discussão, debate geral com membros de Task Force. Não creio providenciar um linha de espaço para as informações, consoante nota avança para nossa próxima reunião, aí definição de população. Não creio abrir um gosto, se alguém tem alguma pergunta ou comentário, se eu escrevo para a comunidade de força hoje. Daqui é Marcos, não tem alguns comentários, então agradeço primeiramente para todos os membros da Task Force para a minha apresentação, que foi muito bem feita e informativa sobre aquilo que está acontecendo no plano de Massachusetts. Não creio bem os saber, mas agradecido. Tem métricas. E canto que se trabalha. Não sou curioso em termos de outras agências, mori que esta fazia lá é uma pergunta abrangente, mas tem, se tem métricas ou outros relatórios sobre aquele nível de recursos que tem sido desenvolvido na canais em relação a outras comunidades. Ali é uma coisa que não começa a fazer recentemente. Canto financiamento que está bem para cal financiamento. Basicamente, coisa que não começa a fazer internamente, tá, inclui campos na cada prêmio. Registro de prêmio, basicamente, sobre mori que aquele projeto está acontecendo naquela área EJ e que é o objetivo que está no redor. Inclusão. Prêmio de workforce e o principal objetivo de workforce de energia verde, no começo da fase, que né? Não te esperamos ser uma boa forma para fazer. Naquele ano, mori que não te usa aquela informação para fazer ciclos e programas e outros tipos de coisa. Tem mais alguma outra pergunta? Membros de Task Force, têm esse endereço de e-mail disponível na página de EJ. Algum
pergunta direto pode ser enviado para esse ela. E também eu também chamo a pessoa de volta, se a pessoa aceita, entra e fala sobre qualquer outra pergunta, né? Mas profundamente, se a pessoa tem mais alguma outra pergunta, permite que a oportunidade, ou mais um minuto ou dois. Se não, muito gosta de ficha. Ezronio, Velvo pode, por favor, vai para slide 29, por favor. Não está a chamar. Slide 30, por favor. Não também passa perguntas de público. Não quero também fazer que parte lá hoje, infelizmente. Até a próxima vez. Mori Kinfla, nos próximos reunião, deve ser 27 de outubro, às 6 horas da tarde. Nós também fazemos mudanças na agenda para decidir o relatório para saber Mori que EJ Council deve ser, naquele produto de trabalho. Pergunta inicial que não pode vir em hoje, para abre discussão, coisa que está falta na definição de população EJ e no background que não tem alcançado até agora na mesa de EJ na nossa última reunião e que a task force de EJ não te espera, mas não tem algum fundamento para responder aquela pergunta e para ter uma discussão robusta sobre aquela. Se alguém crê algum comentário ou pergunta que crê fazer, pode mandar e-mail. Muito agradeço a todo alguém pelas participações. Sim, eu escutei mais nenhuma outra pergunta. Muito perito, alguém desculpa, se mora em saber se tem problemas técnicos. Madeline, Kalila, Melissa, Cheryl, sim, Caroline. Caroline, Zé Macedo, Marilina, Lídia, já sei. Marcos, vou fazer emoção. Peter. Pat. Ari. Sim. Que letra significa, mano, ser adjourned. Obrigada, Val. Obrigada a todo alguém. Obrigado a todo alguém. Tchau. Obrigada.